Estamos comemorando! Mais de 2 milhões de pessoas até o momento assistiram à TV Batatais pelo Facebook, YouTube e Instagram. Nosso muito obrigado! Juntos construímos tudo isso! TV Batatais, um canal de TV forte, moderno e de muita credibilidade. Produza seus vídeos e lives com a TV Batatais. Vídeos empresariais, institucionais, treinamentos e sociais, casamentos, aniversários, batizados e encontros familiares. Produzidos em alta definição com um time experiente. Atendemos toda a região. Ligue agora e faça seu orçamento. 16-3761-8284. TV Batatais, produtora de lives e vídeos. Hoje nós estamos recebendo em nossos estúdios o profissional da área da saúde, o dentista clínico geral, Dr. Wagner Pasqualino, ele que é especialista em odontogeriatria, professor de próteses nas faculdades de odontologia de Santos, São José dos Campos e UNAERP de Ribeirão Preto. Seja bem-vindo e muito obrigado pela tua presença. Eu é quem agradeço o convite. Muito obrigado. Doutor, como cuidar dos dentes da forma correta? Bom, veja bem, é muito importante que você tenha um profissional, o seu dentista, na verdade, ele é que tem que te ensinar uma maneira correta de cuidar da boca de uma maneira geral. Você tem que pensar na boca, não só em dente. Dente é uma parte da boca. Você tem que pensar em gengiva, osso, principalmente, porque, na verdade, o dente está preso no osso. A gengiva é uma capinha, tem 1,5 milímetros, mais ou menos. E para você aprender a cuidar da sua boca corretamente, como é que você escova, como é que você passa fita dental, que tipo de escova que é boa, não é qualquer escova que é boa. Existem no Brasil 2 ou 3 escovas boas só.
Então, e o dentista, o teu dentista que tem que te ensinar. Ele tem que te dar uma aula, eu particularmente faço isso no consultório. Não adianta eu te falar, ó, você escova assim, escova assado, você mostra no modelinho e tal. Não, não. Uhum. Você vai me trazer a escova aqui, tal escova, e eu vou te dar uma aula dentro da sua boca. Como é que você vai cuidar dos seus dentes? Como é que você vai evitar a formação de placa bacteriana, uhum, evitar a formação de tártaro, enfim, manter a sua boca sadia. Quer morrer com os dentes na boca? Tem dois segredos, só dois. Uhum. Limpeza e equilíbrio. A boca tem que estar equilibrada, os dentes, tem que ter uma dentição completa, não certo, pode faltar dentes. Então, tem que estar equilibrada. Equilíbrio e limpeza. É o segredo. Doutor, é verdade que tem vários tipos de bruxismo e como tratar? Bom, vamos lá, primeiro eu vou te explicar o que é o bruxismo e como é que é feito, o que a gente faz hoje em dia. Antigamente, antes de 1974, o bruxismo era considerado uma doença mais psicológica, né? O camarada, o fulano é tão nervoso que ele range os dentes, né? Em 1974, houve um pesquisador americano chamado Peter Thomas. Esse camarada descobriu que o bruxismo está diretamente relacionado com a mordida ou oclusão, é o nome correto, oclusão. Vou te dar um exemplo. Como é que surge o bruxismo? Depois eu vou falar sobre tipos de bruxismo. Certo. Como é que surge o bruxismo? O bruxismo é o ranger de dentes. Sim. Quem tem bruxismo não percebe. Ele sente que ele tem, porque começa a desgastar os dentes, uhum, e tal. Ele tem a musculatura dolorida, ele acorda com a musculatura dolorida. Mas quem percebe, na verdade, é a esposa, é a mãe. Não, fala, não, fica rangendo o dente, faz um barulhão. Uhum. Por que que foi, ele desencadeou o bruxismo? Uma das razões. Você vai ao dentista para fazer uma obturação, uma simples restauraçãozinha. Tá. Faz a restauração, quando você sai de lá, você fala, está pegando um pouquinho, está um pouquinho, uhum, alto. Fala, eu vou voltar amanhã, então eu falo para ele que está um pouquinho alto. No dia seguinte, você acorda e fala, acertou, não está mais alto, que bom. Esquece. Na verdade, não acertou. Na verdade, foi a tua mandíbula, uhum, aqui é mandíbula, certo, e aqui é maxilar. As pessoas confundem um pouco, né? Oh, meu maxilar. Não, maxilar é a parte de cima. A sua mandíbula, que é a única, uhum, parte móvel de toda a sua cabeça, certo, a única coisa que se mexe no seu crânio é a mandíbula. A sua mandíbula se adaptou ao erro daquela obturaçãozinha com um pontinho, uhum, mais alto. Certo. Vai outro dia, acontece a mesma coisa, faz um aí, várias vezes ele vai, a obturação fica não tão perfeita, tal. Uhum. Muito bem, o seu cérebro começa a receber uma informação que alguma coisa está errada na sua mordida, na sua oclusão. Uhum. Então, ele devolve essa informação para o subconsciente, tipo assim, corrige, dá um jeito de corrigir. E o cara, então, range os dentes para tentar desgastar o que está errado. Aí desencadeia o bruxismo. Então, o tratamento de bruxismo hoje em dia, já há muitos anos, uhum, só fazendo um parênteses. Claro. Existe uma das coisas mais complexas da odontologia, mais difíceis, é oclusão, encaixe dos dentes, a maneira como seus dentes se encaixam. Uhum. Tem uma matéria específica que se chama, certo, oclusão, tem livros dessa grossura só sobre oclusão. Então, essa oclusão não estando correta, pessoa desencadeia o bruxismo. Como é que se corrige isso? Primeiro, a gente pede uma radiografia panorâmica, uhum, e pede, certo, modelo e faz modelos da boca, modelos para estudar como é que está a mordida dessa pessoa. Uhum, certo. E aí eu vou fazer um ajuste de oclusão. Eu vou descobrir quais são os pontos que estão mais altos, uhum, quais são os pontos que estão interferindo na mordida, e vou ajustar esses pontos. Muito bem. Não é uma vez só, não. Às vezes, 3, 4 vezes para fazer esse ajuste. Muito bem. Aí se pergunta, o paciente vai embora.
Passa um mês, passa... e aí, como é que está? Está rangendo ainda? Ele falou, diminuiu, mas eu estou rangendo ainda. Mas ele não teria o porquê de ranger. Se a oclusão dele está correta, foi equilibrada, foi feito o ajuste, certo. Ele não poderia estar rangendo. Mas aí surge o problema do hábito. É aquela história Ele adquiriu o hábito de ranger. É aquela história do camarada que perde o pé num acidente e sente coceira no dedão do pé. Mas você não tem pé? Como é que você sente coceira no dedão? Sim. É o cérebro que está recebendo a informação, o nervinho está lá ainda. Então, para que perca o hábito, para que a pessoa fique sem ranger completamente, é que entra as tais plaquinhas de mordida, que hoje em dia são placas de silicone, que a pessoa usa para dormir durante um período para perder o hábito de ranger. Certo. Passa um mês, dois, o paciente volta no consultório, e aí, como é que está? Pô, não estou rangendo mais. Ótimo. Uhum. Não usa mais a plaquinha e acabou. Voltando à sua pergunta, né, quais os tipos de bruxismo? Não, bruxismo é uma coisa só. Só que tem dois detalhes. Uhum. Tem pessoas que têm bruxismo, que é o ranger de dentes, e tem outras que desenvolvem um outro fator, que é o apertamento. Ela não range, mas ela fica apertando a boca a noite inteira, acorda, tudo com os músculos, tudo dolorido. Então tem bruxismo e apertamento. Tá, tem diferença, né? É mais ou menos isso aí, entendeu? Bem colocado, doutor. O que é síndrome do dente rachado? Estou rindo porque eu acho estranho esse termo, dente rachado. Dente rachado. Na verdade, isso é o seguinte, é um dente que fraturou, provavelmente por uma cárie escondida, uma cárie interna, né? Uma cárie que está no meio de dois dentes, muitas vezes sem uma radiografia, o dentista não consegue ver essa cárie. Uhum. Essa cárie vai destruindo o dente por baixo, chega uma hora, pum! Morde alguma coisa, fratura. Então certo. É isso, é uma fratura. Premolares e molares. Tem geralmente. Como recuperar nesse caso? Não? Então, tem que restaurar. Dependendo do tamanho dessa fratura, né, do tamanho, a quantidade de cárie que tem, é que eu vou optar por que tipo de tratamento que eu vou fazer. Pode ser desde uma simples restauração, eu estou falando restauração, porque o nome correto é restauração, não certo. É obturação. Obturação é um termo que foi inventado aí, né, popular. Entendi. Obturação só é usado para canal, vou obturar o canal, entendeu? Mas para reconstruir um dente, restaurar um dente é restauração. Então eu vou optar por uma simples restauração, se não for muito grande. Quando a destruição é muito grande, aí a gente tem que partir para outros tipos de trabalho. Então, próteses, chamadas inlay, coroas em porcelana, enfim. Depende do tamanho da destruição, da rachadura. Da rachadura. Né? Entre aspas. Certo. Por que os dentes ficam desgastados, né? Você já vem falando, né? Com o tempo. E é possível recuperá-los? Bom, o desgaste dos dentes é natural. Isso acontece em nós todos, né? Não tem como não haver desgaste dos dentes por causa do uso. Você se baseia pelo seguinte, você vê uma criança, um garoto aí de 7, 8, 10 anos de idade, os dentes inferiores dele aqui tem uma serrinha, não tem? Isso, tem. E essa serrinha desaparece com o passar dos tempos. Por quê? Porque gastou. Se você me der um dente de um jovem e o mesmo dente de um idoso, eu te falo, esse é do jovem e esse é do idoso, pelo desgaste, pela cor. Então, os dentes, com o passar dos anos, eles sofrem desgaste, sofrem uma mudança de cor, né? Agora, esse desgaste, Joana, tem que ser natural. Certo. Quando está havendo um desgaste excessivo, desgastes muito grandes, pode ser bruxismo, pode ser causado por bruxismo, pode ser causado por excesso de refrigerantes. Refrigerante tem um componente que, né? Enfim, tem vários fatores que podem desgastar os dentes. O dentista precisa saber o que está acontecendo, né? E pode ser recuperado. Certo. Hoje, com restaurações fotopolimerizáveis, né? Essas restaurações com luz, né? O pessoal fala que é laser. Não é laser. É uma luz de alta potência que endurece os materiais.
em substituição ao amálgama, né? Aquelas restaurações antigas. Uhum. Hoje nós temos as resinas, são resinas compostas. Certo. E nós estamos trabalhando hoje com resinas compostas de quinta geração, com microfibrilas de vidro, um negócio altamente sofisticado, né? E uhum. com esses materiais, componentes, com luz e tal, a gente pode reconstruir esses desgastes, desde que não sejam muito acentuados. Quando ele é muito acentuado, aí nós já partimos para próteses, né? Tá. Coroas de porcelana, o próteses, enfim, um outro tipo de prótese. Certo, doutor, nós vamos chegar lá. O que é trauma oclusal e o que ele pode causar? Eu já respondi antes, né? O trauma oclusal é isso, né? Chama-se contato prematuro. O cara fecha a boca, tem um pontinho que pega antes. Uhum. Esses contatos prematuros podem causar o bruxismo, podem causar o apertamento. Esse é o grande problema do trauma oclusal. É um trauma oclusal. Né? Tem dentro de vários fatores. Tem outros traumas, tem trauma oclusal também causado por acidente, por exemplo. Pessoa sofre uma pancada na boca, né? Então fratura o dente, rompe o nervo do dente, certo. Aí tem que tratar o canal, enfim, tem todo um processo. São traumas oclusais. Certo. Tem uma idade específica para usar aparelho? Atualmente não. Eu, como ortodontista, há muitos anos atrás, a ortodontia sofreu uma evolução enorme, né? Hoje a gente cola os brackets, né? Os brackets são colados nos dentes com resinas fotopolimerizáveis, né? Com luz. Quando eu comecei a fazer ortodontia, 40 e poucos anos atrás, não havia brackets colados, né? Havia um brackets, eles eram soldados numa banda de aço. Então, aquela banda envolvia o dente inteirinho. Uhum. O pessoal falava boca rica, né? Parecia boca rica. É. Era terrível os aparelhos. Nossa, pelo amor. Machucava muito, demorava muito para colocar. Não tínhamos nada no Brasil, era tudo importado e tal. Então, a ortodontia sofreu uma evolução muito grande. E naquela época, a gente acreditava que até uns 18 anos era possível fazer movimentação ortodôntica, né? Hoje em dia, se faz movimentação ortodôntica em qualquer idade. Tá. Não existe uma idade, né, desde que o paciente tenha as condições necessárias, tem o osso perfeito, precisa colocar e tal. Então, qualquer idade. Eu tenho muitos pacientes, para ser sincero, a maioria dos meus pacientes de ortodontia são adultos. Adultos. Tá. 30, 40, 50 anos de idade. Eu já ouvi falar, doutor, que dependendo da idade, depois dos 30, não depois dos 30, depois dos 40 anos, não, você coloca, a pessoa vai usar, mas ela não vai ficar, os dentes vão ficar alinhados, não tem nada a ver. Não, mexe do jeito que quiser. Ah, a diferença. Eu coloquei depois dos 30, 32, 33. Aí eu não usei aquele outro, esqueci o nome ali. O que usa depois, como que chama? A contenção. Contenção. Aí ele voltou. Porque eu tenho a mordida torta. Contenção é, né? Muito importante usar. É a mordida torta, então. A contenção é básico que se usa. Né? E, na verdade, a contenção, o uso dela são 2 anos para dormir. Eu uso aparelhos removíveis, são 2 placas de contenção, uma em cima e uma embaixo. Esse paciente usa 2 anos. Tá. No primeiro ano, no final do primeiro ano, ele volta no meu consultório para ver como é que está, aí vai usar mais 1 ano. Então, a sua pergunta da idade, não tem idade. Agora, qual é a grande diferença entre você colocar um aparelho numa criança e num adulto? É o tempo de tratamento. No adulto, o osso está mais duro, demora mais para movimentar. Na criança, está molinho, então vai mais rápido. Em contrapartida, a criança não é um ótimo paciente, é criança. É. Ela vai quebrar o aparelho, enfim, é todo um problema de criança, né? Criança é criança mesmo. Esteticamente, as lentes de contato para os dentes é recomendado? É. Hoje em dia chama-se lentes de contato, né? Lentes de contato. Há uns anos atrás chamava faceta laminada. Eram facetas de porcelana. Existem 2 tipos de lentes de contato. Existem as lentes de contato de porcelana, né? Que você molda, vai para o laboratório confecciona e tal. Então, se elas são recomendáveis, claro, mas precisa ser o caso bem específico.
Entende? Ah, eu tenho uma obturaçãozinha aqui, eu queria fazer lente de contato em tudo. Aí não é aconselhável. Uhum. Aconselhável é quando a pessoa já tem, já fez várias restaurações nos dentes, já trocou essas restaurações várias vezes. O dente está bastante, vamos dizer, remendado, né? Certo. Entre aspas, né? Uhum. E aí é interessante as lentes de contato. O que precisa tomar cuidado, que vou te falar quem você vai lembrar, é que vários artistas aí, pessoas que colocaram lentes de contato, primeiro, muito branca. Exato, você coloca exato. Uma lente de contato num paciente de 60 anos de idade, branquinho, parece uma lâmpada fluorescente. É, fica muito realmente. Feio. Em segundo lugar, aumentaram demais o dente. Fizeram a lente com uma faceta maior, sabe? Uhum. Então ficou... Ivete Sangalo é uma delas. Você reparou como ela ficou dentuça? Sim, sim. De a maioria, né, dos artistas. A maioria desse pessoal que faz fica dentuça, fica grandão. É, fica com dente grandão e muito branco. E muito branco. Né? É um erro. Mas a gente tem que tentar, porque muitas vezes o paciente quer, né? Eu quero dente claro, hein? Uhum. Mas escuta, você já tem 60 anos. Eu vou botar um dente muito branquinho aí. A primeira coisa que vão perguntar é se você pôs dentadura. É a primeira pergunta, né? Você tem que fazer... Vai dar muito na cara, né? Dá muito na cara. O ideal, em termos de prótese, qualquer tipo de prótese, é que ninguém perceba que você está de prótese. Quando a pessoa percebeu, é porque a prótese não está boa. Certo. Você entendeu? Bem colocado. Bem colocado. Doutor, muita gente não sabe, né? Qual a diferença de prótese e de implante? Tá, então vamos lá. É preciso entender o seguinte... A maioria das pessoas que são leigas, né, não são dentistas, fazem uma ideia errada com respeito a implante. Uhum. Elas acham que vai implantar um dente, né? Isso, implantar um dente. E, na verdade, não vai implantar um dente. Uhum. Primeira coisa que vai ser implantado dentro do osso é um parafuso, chama inclusive, quando a gente compra o implante, ele vem escrito parafuso, taraná, não sei o que lá, babá, as especificações dele. Então, na verdade, a gente aparafusa, é de titânio os implantes certo. Hoje em dia. Uhum. Então, aparafusa esse implante dentro do osso. Dentro do osso. Faz uma perfuração com todo um equipamento especial, não é como o consultório normal, tem todo um equipamento diferente para se fazer implante. Muito bem, coloca o parafuso. Normalmente, a gente espera alguns meses para colocar o dente sobre o implante. O dente, ele é aparafusado sobre o implante. Então, o nome... correto de implante é prótese sobre implante. Falando em prótese, né? Quando nós estávamos conversando... Quais são, desculpa, já está te cortando, né? Quais são esses tipos de prótese? Tem vários tipos, né? Prótese, você tem que pensar no seguinte. No prótese não é dentro só a dentadura. A ideia que o leigo tem é essa. Fala em prótese, dentadura. Já acha que é só dentadura. Dentadura é um tipo de prótese. Você tem que pensar assim, tudo o que é postiço é prótese. O cara perdeu uma orelha e vai colocar uma orelha postiça, é uma prótese. É uma prótese. Perdeu uma perna, ele vai colocar uma perna postiça, é uma prótese. Uhum. Então, dentro da odontologia, a gente tem assim, números assim, eu não sei te falar. Mas, por exemplo, uma coroa em porcelana é uma prótese. Tá. A dentadura é uma prótese. Uhum. Uma ponte móvel é uma prótese. Uma ponte fixa é uma prótese. Certo. Tudo que é postiço é prótese. Sim. Então, tem centenas de tipos de prótese que podem ser feitos. Entendeu? Bem colocado, doutor. Quem tem perda óssea pode fazer implante de dente? E como identificar essa perda óssea? Tá. Normalmente... Camarada que tem uma perda óssea, quando ela é muito acentuada, ao exame clínico, a gente consegue ver. Sim. Fala, ó, você está com uma perda óssea aqui, tem dentes que estão abalados, porque a gente tem que pensar que o dente está dentro do osso. Tá. A gengiva é só uma capinha. Uhum. O dente está dentro do osso. Com a idade, todos nós vamos ter uma perda óssea. Mas é uma perda óssea natural. Se essa pessoa... sabe cuidar muito bem dos dentes, sabe limpar muito bem a boca,
a boca está bem equilibrada, etc. Essa perda óssea vai ser pequena. Não vai significar nada. Então, a maneira de evitar essa perda óssea é estar com a boca em ordem. Em ordem. Né? E ter uma higiene muito perfeita. Certo. Essa é a maneira de se evitar. Agora, no caso de implantes e perda óssea. Primeira coisa, para se fazer um implante, eu preciso de um exame chamado tomografia computadorizada. Uhum. Aqui em Batatais, por exemplo, tem um serviço de radiologia que faz esse tipo de radiografia. Essa tomografia, ela vai me dar exatamente, centímetro por centímetro, todo o osso da boca da pessoa inteira, todo o osso. Uhum. Sim. Centímetro por centímetro, vai me dar o tamanho desse osso, a espessura desse osso, certo. Vai me dar aonde que eu vou colocar o implante, o tamanho desse implante, a espessura desse implante, o lugar exato de colocação do implante, vai me dar tudo mastigadinho. Uhum. Esse exame é que vai me dizer se eu tenho ou não condições, se o paciente, né, tem ou não condições de fazer implantes. Certo. Muitas vezes, houve uma perda óssea muito grande, pessoas de mais idade, que usam dentadura há muitos anos, foram perdendo osso, aparentemente ele tem osso, quando você faz a radiografia, tem osso, pedaços de osso, falta muito osso. Tá. Então, não há possibilidade de fazer implante. Porém, existem técnicas hoje de enxertos ósseos. Certo. Enxertia em bloco, tem várias técnicas de se fazer enxerto ósseo para aumentar a espessura do osso, a largura do osso, para depois se fazer o implante. Só que isso tudo é demorado. Sofre, a pessoa sofre enxerto, certeza. O negócio, né, para se fazer enxerto é complicado. Demorado, prolonga o tratamento muito, encarece também o tratamento. Né? Entendeu? Bem colocado. Então, essas coisas. Implante, é muito comum o paciente chegar no consultório, eu quero fazer, quero implantar uma dentadura, que é muito comum, hoje em dia se fala muito disso, né? Sim. Que na verdade o nome é protocolo, dentadura implantada é protocolo. O nome. Tá. Eu quero colocar uma em cima e embaixo, tá bom, vamos fazer a radiografia, faz a radiografia, não tem osso. Dá para fazer? Não dá. Só se você fizer enxerto óssea, acaba, né, sendo esse, muito tem todo complexo. Esse processo. Né? Não dá para fazer nada às cegas, entendeu? O paciente vai lá, meu paciente, primeira consulta minha, eu explico para o paciente o seguinte, eu vou fazer um exame clínico. Exame clínico é aquilo que eu vou enxergar. Tem muita coisa que eu não vou conseguir ver. Então, eu vou te pedir uma radiografia panorâmica, que é uma radiografia grande. Então, eu faço o exame clínico, dá o pedido da radiografia, ele vai, faz a radiografia. Hoje em dia, não precisa nem buscar, né? Eles mandam por internet a radiografia, o paciente volta. Aí é que eu vou completar o exame dele, vou conversar. Está acontecendo isso, isso, tem que fazer isso, entendeu? Esse é o procedimento normal. Sem radiografia, é jogar às cegas. Não tem como. Entendeu? É bom o senhor estar colocando isso, porque a gente não sabe como os outros profissionais, né, se pedem, fazem rotina de exame. Essa rotina, né? E tem muitos profissionais que a pessoa fala, não, me pediu só isso, e fala que está bom, e não é bem assim. Né? Eu, particularmente, Joana, tem coisas que eu abomino, por exemplo, eu não gosto da palavra orçamento. E é comum, o cara vai no dentista para fazer um orçamento, né? Primeiro que eu acho que quem faz orçamento é vendedor de cortina. Ele vai lá, mede a parede e a cortina vai ficar em tanto. Você vai ao médico para fazer um orçamento? Ninguém vai ao médico para fazer orçamento. Você vai ao médico para fazer uma consulta, para ver o que vai precisar fazer e tal, etc, etc. Custo, dinheiro, é uma consequência. Então a pessoa não vai. Eu acho horrível a pessoa. Eu queria fazer um orçamento. Eu falo, vai ser difícil fazer orçamento. Eu não vendo cortina. Né? Eu vou te fazer um exame clínico. Primeira avaliação, né? Com a avaliação, o exame clínico, radiografia, para eu poder te falar o que está acontecendo com a sua boca. Às cegas eu não consigo ver nada, né? Entendeu? Correto. Os problemas bucais comprometem o sistema digestivo do idoso e sua sistêmica? Bom, vamos lá. Joana, é o seguinte. Eu sou odontogeriatra, né? Odontogeriatra é uma especialidade
rara no Brasil. Nós não temos no Brasil, até o ano passado, tinha 500 e poucos especialistas em odontogeriatria. Como existe o especialista médico em idoso, que é o geriatra, né? Geriatra, tem um odontogeriatra. Então, a gente estuda bastante. Né? Eu atendo, por exemplo, eu faço um monte de tipos de atendimento de idoso. Uhum. Eu atendo o idoso independente. O idoso que vai no consultório sozinho e tal, ele entende, ele conversa, ele discute. O idoso semidependente, ele já vai com a mulher, ou a filha, ou o filho. Sim. Aí começa a piorar. O idoso já é acamado, ele está na cama, ele levanta muito pouco e tal. E aí vai piorando. O idoso com Alzheimer, o idoso com Parkinson, e o idoso já em instituições, ou o idoso que está numa casa de repouso, né? Aí é um idoso complicado de você atender, porque ele não reage a nada mais. Uhum. Qualquer tipo de intervenção que a gente precise fazer é com anestesia geral. Tem que ser com assistência do médico dele, tomar uma anestesia geral, ir para o centro cirúrgico, para poder intervir nesse idoso e não deixar ele sofrer, que o problema dele é dor. O idoso com Alzheimer avançado, por exemplo, que já não conhece mais ninguém e tal, mas se ele tiver com dor, focos de infecção e tal, ele não come, ele não dorme, ele só dá trabalho, coitado. Uhum. Então, você tem que eliminar o foco de dor dele. Isso é só em centro cirúrgico. Então, a odontogeriatria abrange tudo isso, né? Agora, se interfere, vamos dizer assim, no sistema digestivo do idoso, mas interfere e muito. Porque ele não mastiga direito, ele não tritura esse alimento direito, ele acaba engolindo o alimento mais ou menos inteiro e tal. Isso vai interferir na digestão, problemas gástricos, suco, enfim. Não é só no idoso, né, nesse caso, né? Na digestão, olha lá, faz tá uma, em tudo, né? Não faz nem digestão direito, porque o alimento já não forma um bolo alimentar na boca, com saliva, bem mastigado, tudo, né? Certo. Que os segredos, inclusive, de você comer pouco e emagrecer, um dos segredos, sabe qual que é? Comer devagar. Comer devagar. Mas bem devagar, bem devagar. Uhum. Porque aí você dá tempo ao cérebro de tirar a sensação de fome. Quando você está com muita fome, você come rápido, você come demais, fica embuchado, né? Desse tamanho. Exato. E vai engordar. Então, quer emagrecer? Verdade. Come devagarzinho. Uhum. Mastiga, vou mastigar 10 vezes. Quando? Mastiga. Antes de você chegar na metade do prato, você já está perdendo a fome. Porque o cérebro já recebeu a informação que teu estômago tá satisfeito, entendeu? É verdade, doutor. É isso mesmo. Tô começando a... Ah, começando não, já venho pondo isso em prática. Eu era de comer muito rápido, ansiedade. É, né? O grande ansiedade segredo... ela atrapalha todo o sistema. Tudo, né? tudo. O ideal é comer lento, bem devagar, tranquilo, né? Comer depressa. É isso aí. Qual a importância da saúde bucal, que a gente já vem falando, né, praticamente, em uma população de idosos? Qual a importância da saúde bucal na população do idoso? É de prima essa importância. É importantíssimo, né? Você cuidar. O idoso, ele tem que estar não só com a saúde física de uma maneira geral, né? Pressão controlada, se ele for diabético, essa diabetes controlada. Certo. Enfim, outros problemas de saúde que ele possa ter. A boca faz parte disso. Ele tem que ter... nós estamos falando assim do idoso, aquele idoso independente, né? O idoso que vai ao consultório, sim, que se trata, sim. E tal, né? O idoso já mais dependente um pouco também é importante, mesmo que ele tenha que, a pessoa tem que dar comida para ele, mas ele tem que ter alguma condição de mastigar, né? Para que ele possa ter uma digestão melhor, ele possa ter uma saúde melhor, entendeu? Então, a boca, que é o primeiro ponto do aparelho digestivo, é a boca, né? É onde você põe um alimento e vai... A saúde começa pela boca. Começa pela boca, né? E o idoso mais ainda, porque ele já tem uma série de coisas, de problemas, né? Problemas, A boca complicada, mais um problema, mais sério ainda, né?
Exato. A falta de dentes aumenta as chances de desenvolver infarto, câncer, AVC? Olha, eu nunca, nenhum momento eu ouvi falar isso dentro do que eu, pouco que eu sei de odontologia, né? Que o cara falta dente, ele poderá ter um infarto. Só se for que ele está nervoso demais porque falta dente. Falta, né? Dente. Mas o fato de faltar dente não vai, vai causar outros problemas. Uhum. Mas chegar ao ponto de AVC, de infarto, eu não acredito nisso, não. Certo. A falta de dentes não vai causar esse tipo de coisa, não. Posso estar enganado, hein? Isso são boatos, né? É, muita gente na minha fala... Na minha formação... Nunca se ouviu falar isso. O senhor desconhece, né? Bem colocado, né? Porque boatos tem muitos, né? Nossa. Tem bastante. Um fala uma coisa, outro fala... E o certo é realmente procurar um profissional, né? Tá bem informado com o profissional, porque a gente... O profissional é que ouvir, tem que te orientar. É, né? Exato. Que nem você fala, vou no supermercado, vou trocar minha escova. Ah, vou comprar uma escova dura. Uhum. Escova dura é muito boa. Para engraxar sapato, né? Você passa na graxa, assim. Uhum. A escova de dente tem que ser pequena, macia, cerdas macias. Ela, a própria escova tem algumas cerdas que te indicam, mudando de cor, o momento certo de você trocar de escova. Tem escovas, por exemplo, que tem umas cerdas azuisinhas no meio, com o uso elas vão ficando brancas. É o momento de você trocar a escova, entendeu? Tem... Hoje em dia está muito bom essa parte de escovas no Brasil. Como fortalecer os ossos da boca? Olha, não tem como fortalecer ossos da boca. É, formação óssea se inicia na barriga da mãe, quando o bebê ainda está em formação. Tá. Através da boa alimentação da mãe, de vitaminas que ela possa tomar de acordo com a orientação do médico dela, tal. Então, isso é mito também, né? É? Acaba sendo mito isso, né? Mito, não tem, não tem como. Eu vou tomar remédio para fortalecer os dentes. Não tem. Não existe isso, entendeu? Tá. É, isso já vem da própria pessoa, da genética. Da formação da genética, da mãe, alimentação da mãe. Você pega uma criança subnutrida, ela vai ter os ossos comprometidos, evidentemente, né? Não só da boca, mas de maneira geral, entendeu? Maneira geral, certo, doutor. Qual o melhor creme dental para quem tem perda óssea? É. Não existe creme dental que vai ajudar na perda óssea, nenhum deles. É, eu tenho um colega de turma, inclusive, chamado Jaime Aparecido Cury. Ele atualmente, ele ficou como professor da faculdade, e ele atualmente é a maior assumidade no mundo sobre creme dental e cárie e flúor. Creme dental, flúor e cáries. Em trabalhos publicados no mundo inteiro, ele é uma pessoa altamente capacitada. Então, o Jaime Cury, ele fez alguns estudos sobre creme dental. Teoricamente não. Vamos dizer assim, a conclusão que ele chegou nesse dos cremes dentais é o seguinte: todo creme dental deve conter flúor. Quando você for comprar um creme dental, compre o que você gostar mais. Mas olha na embalagem, contém flúor. Esse creme dental é bom. O flúor... Batatais, por exemplo, tem a água fluoretada. O flúor ajuda muito no combate à cárie. Você pega, hoje em dia, garotos aí com 18, 19 anos, que nasceram aqui em Batatais, que tomaram água fluoretada, mas agora virou moda tomar água de garrafão, não sei o que, mas enfim. Mas se tomaram água fluoretada, ele não tem cárie na boca. Eu tenho muitos pacientes, garotos aí, de 18, 19 anos, que não tem cárie nenhuma. Que maravilha, nenhuma. E é flúor, graças ao flúor. Então, tá. Creme dental que fortalece osso, perda óssea, não existe. O creme dental vai te ajudar na limpeza e, no caso de contém flúor, ele ajuda a não dar cárie. Não dá cárie. Entendeu? Tá. Que muita gente não tem esse conhecimento, né? Sim. A gente acha que sabe tudo e conhece tudo, na verdade não conhece tudo. Propaganda engana muito, né? Tem muita propaganda enganosa. É isso aí.
dentes sensíveis, o cara vai mostra mordendo uma maçã, ai, meu dente está sensível, usa tal pasta que vai solucionar o problema, tal, né? Exato. É propaganda, doutor, que engana muito, entendeu? Exato. Mas hoje em dia, você sabe que o Conselho Regional, o Conselho Federal de Odontologia, eles estão muito em cima de propagandas, né? De milagres, propagandas que prometem milagres na parte odontológica, eles não deixam mais, não. Isso é ótimo, né? Tira do ar mesmo. Enganação, né? Enganar a população. Engana, a enganação, né? Tenha dúvida. Exato. Doutor, foi uma entrevista super, muito esclarecedora. Gratidão, mais uma vez, pela sua presença, por todas essas informações que muita gente que está aí em casa não conhece, né? Não tem esse conhecimento. Infelizmente, e, né? Passa, por favor, passa os seus contatos. Como que a gente te encontra? Bom, eu vou... o meu consultório fica ali na Rua da Santa Casa, do hospital. Avenida Dr. Manuel Furtado, 304. Certo. O telefone é 3761-1086. Eu trabalho de segunda a quinta... Né? Segunda depois do almoço e quinta o dia até quinta o dia inteiro. Certo. Entendeu? Eu não leciono mais, eu parei de lecionar. E quando eu lecionava geralmente às sextas-feiras. Então eu me acostumei a não trabalhar de sexta-feira. Então, sexta-feira é um dia permite, que eu se permite, né? Eu acostumei, né, a não trabalhar de sexta-feira. Mas estou à disposição, para uma consulta, tem que agendar o horário, né? Tá. Falar com a Maria Inês, que é a minha secretária, e minha mulher, ela que agenda tudo. Tudo bem. E com o maior prazer eu atendo, nem que for para uma consulta de rotina, uma consulta de eu quero aprender com a escovação, eu quero saber como é que eu faço a higienização da minha boca, nem que for só para isso, eu estou inteiramente às ordens, viu? Gratidão, doutor, mais uma vez. Doutor, muito obrigado de coração pela sua presença e sempre que puder, né, que quiser, tiver um tempinho, para a gente estar podendo esclarecer mais dúvidas, né? Tuas ordens, pessoal de disposição, casa. Viu? Tá bom, obrigada. Você que nos acompanha, continue com as nossas programações pelo Facebook, Instagram e YouTube. Obrigado pela tua audiência. Estamos comemorando. Mais de 2 milhões de pessoas até o momento assistiram à TV Batatais pelo Facebook, YouTube e Instagram. Nosso muito obrigado. Juntos construímos tudo isso. TV Batatais, um canal de TV forte, moderno e de muita credibilidade. Bar e Restaurante Mineiro, a melhor comida caseira da cidade e a cada dia um cardápio diferente. Aquela comida da hora, com muito capricho, variedade de saladas e um tempero todo especial que a Cozinha do Mineiro tem para você. O atendimento é de segunda a sexta-feira no almoço. Sem contar com o delivery de Marmitex, faça o seu pedido através do telefone 16-3662-1825. Fale com o César, é a melhor comida caseira da cidade, em um ambiente muito aconchegante. Restaurante Mineiro, fica na rua Tapajós 224, no alto da Bela Vista, Batatais. Faça o seu pedido através do telefone 16-3662-1825. Bar e Restaurante Mineiro, o melhor da cidade. We'll be right back.
Real Supermercados. Completo para você. Marispan é especialista em carregadores frontais e adubadeiras. Situada em Batatais e presente em todo o Brasil, somos sinônimos de evolução no campo e caminhamos junto com o produtor rural, oferecendo a ele as melhores soluções com a mais alta tecnologia, independente do tamanho da sua propriedade. O que nos motiva é ver nossos clientes satisfeitos e ajudá-los a aumentar o rendimento de seus negócios. Quando se falar em vidros em Batatais e região, a melhor e que te dá toda a retaguarda é Roberto Vidros. Na sua casa, no seu escritório, enfim, na sua construção em geral, só pode ser Roberto Vidros. Fazendo o seu trabalho nas grandes e pequenas construções. Só aqui em Roberto Vidros, você tem os melhores serviços com vidro no mercado. Varanda, box, janelas, espelhos, portas e tudo mais com excelência, qualidade e garantia. Não fique esperando. Peça um orçamento já pelo fone 16-3761-1711 e no zap 16-991-18-4055. Venha para Roberto Vidros. A facilidade para você fazer a sua construção é com Canadá Materiais para Construção. Qualidade, segurança, tudo para a sua reforma ou construção. Tintas, portas, janelas, batentes, materiais elétricos, tijolos e ferramentas em geral. Do básico ao acabamento. Canadá Materiais para Construção. Tudo para a sua construção. Atendimento dos proprietários Fernando e Cássia. Contando ainda com o Juninho e a Débora. Canadá Materiais para Construção. Fica na Avenida Professor Doutor José Reinaldo Lazzarini, 119. Batatais, São Paulo, no Jardim Canadá. E o zap 16-99279-3036. Canadá Materiais para Construção.